Lúcio de Souza, da comunidade Shalom aqui de Fortaleza. Como é que está a participação dos jovens cearenses, enfim, como é que está o engajamento aqui dos jovens e da imprensa também com relação à Jornada Mundial da Juventude? Bem, Leomar, os jovens estão bastante motivados. A comunidade Shalom pretende levar somente aqui de Fortaleza pelo menos 10 mil peregrinos. Em todos os grupos, movimentos, há uma expectativa muito grande e um desejo essa mobilização dos jovens já se organizando para ver o Papa Francisco de 23 a 28 de julho na Jornada Mundial da Juventude no Rio de Janeiro. A imprensa também está se mobilizando, apoiando, fazendo uma grande prestação de serviço, porque um evento grande precisa muito de apoio, de orientação e de informações de serviço. Dentro desse aspecto da imprensa, aí vai ter algum workshop, alguma coisa? Nós vamos realizar no próximo dia 30 de abril, um workshop para jornalistas, falando justamente sobre a Jornada Mundial da Juventude e a presença do Ceará na jornada. A comunidade Shalom, por exemplo, vai levar dois espetáculos para o Rio de Janeiro, o Lolec, em homenagem ao Papa João Paulo II, o espetáculo Anchieta. Terá também todos os seus artistas mobilizados em programações oficiais da Jornada Mundial da Juventude. Esse workshop vai ser onde? Esse workshop acontecerá no Centro de Evangelização Shalom da Paz, na Rua Maria Tomasi, número 72, de 9 ao meio-dia. Conta com o apoio da Acerte. Vai ter as presenças do Moisés Azevedo, fundador da comunidade Shalom, a doutora Lúcia, Carmen Lúcia, vice-presidente da Acerte, e outros convidados também.